Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Vamos pra cima do cara aqui. Tá aí, pênalti nada, não rolou nada ali na área. Quer dizer então que o Lewandowski é uma moça. E aí, gurizada, aqui é o Speed. E nesse vídeo, galera, mais uma partida de FIFA 14 aqui no Xbox One. E esse jogo, galera, é a final. É, eu tô com 21 pontos, eu tenho mais uma partida e tenho que chegar em 23 pontos. Ou seja, eu tenho que ganhar, galera, tenho que ir a 24. O empate não serve, senão eu não vou ser campeão. Primeira divisão, temporadas. Vou jogar com o Borussia, galera, que eu joguei praticamente toda essa campanha com o Borussia. Só as duas últimas partidas aí que eu fiz com as seleções, né? Fiz com a Argentina e com a Alemanha, que eu mostrei pra vocês. E agora, a final com o Borussia Dortmund. Vamos que vamos lá. Espitão, final da temporada. Então, fica ligado. Bora. Vamos procurar um adversário aqui. Por favor, galera, cruzem os dedos junto com o Espitão e digo Real, não. Real, não. Não. Real, não. Corrente pra frente. Contra o Real, galera. Nada contra o Real, galera. Já disse. Meu problema é contra os caras, os apelões que pegam o Real Madrid. Ó, achou um adversário, galera. Às vezes eu tenho que dar um corte aqui porque demora. Deu de primeira. Não vai ter corte nenhum. Foi de primeira. Já estou no campo de treino. Às vezes diz que dá adversário encontrado e dá um probleminha de conexão e tal. Eu sou obrigado a dar um corte no vídeo. Zagueiro Matt Hummels. Zagueirão da seleção alemã. Bate, filho. Nossa, que chute torto, velho. Finaleira, galera, hein? Manchester United e Borussia. Legal. Não tá chovendo. Muito bom. Beleza, vambora, galera, hein? Tá bonito. Graminha. Hoje eu vou jogar bem tranquilo, gurizada. Eu garanto pra vocês. Como assim, Spitão? Tu tomou uma maracujina? É impossível tu jogar calmo. Nossa, que foi isso, mano? Já começou a ficar nervoso, Spit. Eu sinto na tua voz. Claro que eu tô nervoso, galera. Isso aqui é final. Isso aqui é final de campeonato. Olha lá que bola. Que bolão. É gol no início. Por favor, faz o gol, cara. Tá, galera. Tô calmo, tô calmo. Vamos tocar aqui essa bola. Vocês estão ouvindo esse som de criança, galera, aí? Não é aqui, tá? O Spitão ainda não tem Spitinhos. Deve ser o Kinect do cara que tá ligado lá. E tá captando o som ambiente, né? Do quarto do cara, da sala, sei eu. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Não! Tá, tô calmo ainda. Olha, olha, olha o Caio falando que dava tempo de ajeitar o corpo. Ah, para, Caio. Te liga, mané. O Spitão tava dando uma pressão no cara ali, galera. Ó. Lá em cima. Passa, passa alguém na correria. Que bolão, que bolão, que bolão. Corta. Que bola. Bate, faz o gol de uma vez, Spit. Nossa, galera, não consigo fazer o gol nesse cara, velho. Opa, o que, que foi isso aí? Ah, o Lewandowski não ganhou na cabeça. Ah, tá de brinquedo comigo, Leva. Wayne Rooney. Galera. Galera, já era pra ter feito gol nesse cara, hein. Cara, eu odeio quando eu bato e não consigo fazer o gol, velho. Vamos tocar essa bola, mano. A calma é essencial. Ai, que toquezinho ridículo foi esse. Não vou sair muito com a minha marcação, galera. Vou ser bem conservador. Esse é o perigoso do time, ó. Van Persie. Que passe foi esse, Spitão? Toca essa bola curtinha. Ah, perdi a bola pro Wayne Rooney. O cara vai entrar aqui. Tô sentindo, hein? Fellaini, maldito. Beleza de bola. É agora, é no contra-ataque, hein? Ó o Mkhitaryan aqui embaixo. Ai, muito forte esse toque. Ó o Lewandowski sozinho no meio. Faz leva, faz leva. Cruzamento muito, muito fincado, galera. Na mão do goleiro. Que droga, velho.
Olha o Blazikowski fugindo da bola. Não quis pegar. Vamos roubar, galera. Roubar. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Primeiro chute. Olha meu cara fazendo balãozinho. Que nervoso, gurizada. Que nervoso que eu tô. Finaleira, velho. Nossa, que toque foi esse, Blazikowski? Que Kachachovski que tu Bebeuzovski, velho. Ai, ai, ai. Bota essa bola no Weidenfeller. Passa alguém aqui embaixo. Bom, galera, aquele momentinho de instabilidade. Né? Previsão do tempo. Instabilidade no primeiro tempo. Corta. Boa bola. Que lindo, disse o Thiago Leifert, puxa-saco. Não, que toque foi esse, Gundogan, meu filhote? Galera, o cara cresceu no jogo assim, absurdo, hein? Aí, ó. Sobe, Blase. Tá, beleza. Acho que ele botou o time pra cima de mim, galera. Olha só, o time do cara inteiro tá aqui. Ou seja, eu tenho que tocar melhor a bola na saída aqui, né? Quase que eu perdi a pelota ali. Um, dois. Ai, que bolão. Leva. Que bola, que bola, que bola. Chega, chega, Lewandowski. Ah, ele dominou. Por que diabos ele dominou? Ai, ai. Galera, era só pra ele ter cruzado a bola direto pro Mkhitaryan. Ele resolveu dar uma dominada, saiu com bola e tudo. Calma, Spit. A gente tem que fazer meio gol, Spitão. Meio a zero é campeão, velho. Ai, ai, ai. O cara vai botar essa bola. Eu sabia que ele ia fazer isso! Tá, é nosso. Vocês imaginam o Spitão como técnico, galera? Assim, ó, na beira do campo. Ali no reservado ali. Nossa, não ia sobrar nada, hein? Ia dar uma de Renato Gaúcho e sair chutando as garrafinhas, tudo. Não ia sobrar nada, velho. Ai, nervosismo é grande. Que passe foi esse, velho? Toca aqui, toca em cima. Lewandowski entrou, hein? Eu disse. Olha aí, cruza. Falta minha lá no meio, lá. Beleza, galera. Vamos botar essa bola. Como se diz aqui no sul, galera? Vamos colocar essa bola no fedor. É aquela bola que vem cruzada assim, ó. Se bate em qualquer um, é gol. Foi falta zebra. Vamos colocar, galera. Tá aí, vai deixar eu bater a falta hoje ainda não? Beleza, olha lá, galera. Essa bola tem que fazer a curva na marca do pênalti. Vai ser gol do Hummels, hein? Anotem. Ai, não, ela foi um pouco curta. Foi um pouco curta. Ó, o Hummels aí, ó. Ah, vai dizer que eu perdi. É minha. E aí, o que que eu faço? Cobro rápido ou cobro forte? Não, vou cobrar forte. Quem é o cara que bate forte aqui? 85, Royce. 85, Royce. Vou bater no meio do gol em curva, galera. Acho que foi muito alto. Nossa, que chute horroroso, Spitch. Concordei, velho. Opa, é minha? É minha? É minha? Ah, eu não acredito que eu não ganhei essa bola, velho. É minha? Nossa, pega Blazikowski. Por cima. Vamos, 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 vamos. Vamos, cobra, velho. Cobra rápido, velho. Cobra que o nervosismo tá grande aqui. Blazikowski. Cortei bonito. Vou cortar de novo. Ai, não rolou, galera. Ah, fui sair com a defesa, ó. Fui sair com a defesa, ó. Olha aí, olha aí. Olha só, olha só. Não, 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 não. Que. Nossa, eu apertei. Galera, apertei todos os botões que tinham aqui. Eu acho que eu acabei de inventar uns dois botões novos aqui no controle do Xbox One, não sei por quê. Contra-ataque! Olha só! O contra-ataque pode ser fulminante! Pode ser, não! Vai ser! Vai ser! Vamos, patroa, comemora comigo! Dá um oi pra galera. Fala oi! Oi, ela falou. Vocês nem ouviram. A patroa tá aqui, galera. A patroa está com pompons, com cornetas, torcendo pelo Espitão.
Verdade, a patroa não se emociona nem um pouco comigo no FIFA, galera, tá? Isso aí é triste, mas tudo bem, né? Eu tô aqui, eu tô feliz. Estou sendo campeão. Que contra-ataque, galera. Olha ali, vem mais um, hein? Vem mais um, hein? Ah, eu tinha que fazer mais um nesse cara, galera. Maravilha de interceptação no meio. Opa, um, dois, um, dois. Plastikovski. Passa alguém lá. Boa bola. Corta pra dentro. Que bolão. Aí. Opa! Que jogada linda, olha o gol! Ai, bate direito, Royce! Mkhitaryan! Nossa, cara. Galera, o Mkhitaryan, eu uso ele ali na frente. Porque eu preciso usar um cara ali na frente, mas eu não gosto muito dele. Feito, galera! Primeiro tempo, 1-0 pro Espitão. Comecei muito melhor que o cara, dando uma pressão. Já era pra ter feito gol no cara, mas não consegui fazer. Quase levei um gol ali com o Rooney. Porque eu tentei me antecipar, né, galera? Olha lá, eu tô com 60% de posse de bola, 83% de precisão. Vamos melhorar a precisão, Espitão. Ó, o cara, vocês ouviram isso? O cara falando lá no Kinect dele. O cara tá falando inglês lá, eu acho, hein? O cara deve ser americano ou inglês mesmo, por isso que tá jogando com o Manchester. Mas tá muito boa nossa conexão, ó. Não tá dando nenhuma travadinha, nada. Boa bola. Passa, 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 passa. Não! O que que foi isso? Mkhitaryan, galera. O que que foi isso? Mkhitaryan. Que passe foi esse, cara? O cara tocou a bola pra placa de publicidade. Aí, Mkhitaryan de novo. Royce. É minha, hein? Schmelzer. Eu curto muito Schmelzer. Aí, eu tô querendo fazer uma proteção de bola com o Lewandowski, galera. Sabia que tu ia tocar aí, velhinho. Sabia. Ai, galera, o Blazikowski não está bem nessa partida. Não, não sei por que exatamente. Olha o que corre esse Evra, velho. Matt Hummels. Aqui é seleção, meu. Te liga. Boa, Blazikowski. Bola na frente. Olha só, galera. Olha o que corre essa criança aqui. Olha o que corre. Chegou. Opa. Ai, não deu. Não consegui proteger a bola, velho. Vai tocar essa bola aqui embaixo. Eu tinha certeza que ele ia fazer isso. É minha. Tocar, vamos tocar. Toca, Speed, toca. Toca, toca. O teu jogo é o toque. O teu jogo é o toque, Spitão. Ai, mas Mkhitaryan. Galera, acho que eu vou substituir o Mkhitaryan, velho. Tá mal o Mkhitaryan. É que bolão. Toca no Mkhitaryan. Ah, agora eu ia tocar pra ele chutar a bola de fora da área. Ó, consegui roubar bonito. Gundogan. Entrou. Ah, que lançamento ruim do Gundogan. Ou foi o Mkhitaryan mesmo? Sei lá, velho. Vamos roubar. Vai cruzar. Ah, tô sabendo que tu vai cruzar, meu amigo. Opa, que passe foi esse? Vamos jogar pelo meio, galera. Vamos jogar pelo meio. Olha lá, vai entrar, ó. Ai, o Blazikowski, velho. Não tá bem no jogo hoje, velho. Não, não sei por quê, velho. O que que o Royce tá fazendo lá no lugar do Mkhitaryan, velho? Não, não tô entendendo, ó. Meus caras inverteram a posição, galera. Não gostei, time. Não gostei. No fim do jogo eu vou xingar geral, hein. Vou xingar geral, hein. É minha. Eu disse que era minha! Pô, Pichek, qual é que é a tua, amigão? Tirou o corpo da bola. Marca, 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 marca a frente. Ai, sobrou um. O cara vai bater. Que perigo, velho. Que jogada bonita desse cara, velho. Nossa, que jogada bonita do cara. Pera aí, com licença, galera. Rua mata, hein? É que o Rua mata é canhoto também, né? Que chute bonito desse. Que jogada bonita do cara, velho. Ainda bem que não levei, véio. Tá bom. Cheque. Vem, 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 Blazikowski. Aqui embaixo, Blazikowski. Aí sim. Ó o Leva, ó o Leva, ó o Leva. Entra, Lewandowski. Que é isso? Que cruzamento foi esse, cara? Nossa, deu certo a jogada do cara. Nani, velho. Ah, esse Nani é um que corre, hein? Tomei. Droga, velho, tomei um gol de cabeça do Rune, velho.
1-1, galera. Tomei um gol de cabeça do Rooney, velho. Não, eu não acredito nisso, velho. Viu a falta, galera, que aqueles gols lá no início do jogo estão me fazendo agora? Vamos pra cima do cara aqui. Tá aí, pênalti, nada. Não rolou nada ali na área. Quer dizer, então, que o Lewandowski é uma moça. Ai, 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 ai. Só o que me falta é tomar a virada agora. 74 minutos, galera. Faltam 15. Tem tempo ainda, hein. Gol de cabeça do Rooney. Só na edição depois que eu vou ver. Ah, que perigo, velho. Quero saber quem é que foi o zagueiro. Pô, escanteio, velho. Eu quero saber quem é que foi o meu zagueirão que rateou pro Rooney, galera. Olha o tamanho dos meus zagueiros, velho. Ai, ai, ai. Nossa, eu tenho medo de escanteio, galera. Que eu tenho medo. Medo, sabe que é medo? É o que eu tenho. Oh! Eu quero encaixar um contra-ataque de novo contra o cara, velho. Não consigo, velho. Agora, hein. É agora, hein. Ai, o Blazikowski tirou a bola de onde era, velho. Vou roubar, vou roubar, vou roubar, vou roubar! Olha o gol! Olha o gol! Deitou! Vamos, patroa! Toca essa corneta! Feito! Ufa, meu! Desculpa, galera, aí se explodiu o tímpano de algum aí. Manda conta pra mim depois. É que a emoção é muito grande, velho. Feito! Vou botar o time pra defesa, galera. Esse pitão é retranqueiro. Vou botar o time na defesa, galera. Ai, ai, ai. Ai, papai. Olha aí. Olha só que perigo. Ai, tira daí, meu. Ai, tira daí, meu. Ai, eu tô arrepiado, meu. Que medinho, velho. É nossa, galera. É nossa. Toca aqui embaixo. Um, dois. Um, dois. Olha que bonito. Vai, Blazikowski. Corre, velho. Faz o que tu faz de melhor, meu. Corre. Olha o Lewandowski no segundo pau. Olha que jogada bonita! Ele dominou, galera. Ele dominou. Olha, olha, olha. Olha. Eu dei um passe totalmente errado. E o cara, acho que ele não achou que eu ia fazer aquela bobagem ali. Deu um bico pra trás. Olha, não vai ninguém meu bater a bola. Vamos, meu. Tempo passando, olha. Coitado do cara aí, no caso, né? Mkhitaryan. Bota pra dentro, Mkhitaryan. Isso, meu filho. Um, dois de novo. Isso. Entra com o Dogan. Vai entrar aqui embaixo, ó. Aí, que jogada. Bate. Que chutezinho bem torto, hein, meu amigão. Hã? Vamos botar esse pezinho na forma, vamos. Ah, bom, foi escanteio. Boa. Pera aí, galera. Vamos tocar essa bola curta. Vamos tocar essa bola curtinha aqui, ó. Vamos, nós precisamos ganhar tempo, né? Ora. Ó. Ah, impedido. Bobiei, galera, bobiei. Bobiei, eu queria ficar tocando a bola ali pra fazer o tempo correr, né, meu. Vamos ver, é minha, hein. É minha, hein. É minha, hein. Um, dois. Ai, Mkhitaryan, Mkhitaryan. Ai, filhão. Só que me falta levar um gol aos 90 e tantos minutos, velho. Vai acabar, hein? Vai acabar, o Espitão vai ser campeão. É emoção, hein? Emoção, hein? Feito! Campeão! Boa, Borussia! Champions! We are the champions, my friends. Com requintes de tensão aí, galera. Tava ganhando o jogo, o cara empatou com o Rooney. De cabeça, ainda quero saber quem é que foi o meu zagueiro que chupou aquela bala ali. Olha lá, olha lá. Hihi, peixinho de campeão. Boa, Borussia. Gosto muito de jogar com o Borussia, galera. Meu time de confiança é o Borussia. Olha lá. Vamos erguer a taça. E aí, patroa, cadê o papel picado? Patroa tá aqui na torcida, galera. Olha lá, o Weidenfeller. Beleza. Ah, vai, Neyfeller é o capitão. Ah, ergue, hein. Ergue a taça. Campeão da primeira divisão, galera.
Borussia! Valeu! Papel picado é... E é legal que o papel picado ele tá só no ar, galera, olha só. No gramado não tem nenhum papel picado, ó. Quando eles batem no chão, eles somem, olha. Olha que legal. Estão todos no ar, não tem nenhum no chão. Não gostei mais desse jogo, não quero mais. Vamos sair da comemoração. Vamos ver os gols. Ai, olha que defesa, velho, do DG. DG é goleirão, galera. Olha só, o que, que foi isso aí? Ah, pra fora, ia ser uma bucha do Gundogan. Vamos ver os gols. Aí, defesaça do Van de Velde também. Aí foi quando eu fiz o gol, hein? Foi o contra-ataque. Aí foi o cartão amarelo do Patrice Evra. Rooney. Aí foi a defesa. Tá aí, não vai aparecer meus gols. Nossa. Lewandowski. Golaço, olha que golaço. Olha que golaço. Que bucha, nenê. Golaço, cara. Olha o gol. Ah, o Rooney se antecipou, galera, ao Matt Hummels. Ali, eu acho que foi. Que defesa, olha que defesa. Que defesa. Galera, olha como tá lindo o FIFA no Xbox One e no Play 4. Aí o gol do título, gurizada. Tanto no Play 4 quanto no Xbox One, tá muito bonito o jogo mesmo, né? Olha, os dados do jogo, foi parelho. Ó, o cara chutou 9, sendo que 8 no gol. O Spitão chutou 10, sendo que 7 no gol. Tive mais posse de bola, que é uma coisa que eu privo muito, gosto de ter mais posse de bola. Precisão do passe não foi tudo isso, foi 82 contra 71. Afinal de contas, né, galera, final sempre é um jogo tenso. Mas não dá nada, Spitão, campeão da primeira divisão. Nossa, é muito bom na mesma frase. Quer dar um tchau pra galera, ô patroa? Não. Tá, grita tchau aí. Tchau, galera. Eles nem te ouviram. A patroa falou tchau, galera. Gurizada, deixa o joinha nesse vídeo aí. Se tu gostou bastante, clica em adicionar, coloca nos favoritos e também compartilha Facebook, Twitter. E se vocês quiserem mais vídeo de FIFA, peçam aí. Quem sabe eu vou começar uma nova temporada. Eu gosto de jogar esse modo temporadas, galera. É isso. Gurizada, muito obrigado por ter assistido e um forte abraço. Esse vídeo foi um oferecimento de PSN Games BH, onde tu encontra todos os jogos da PSN com os melhores preços em um site 100% seguro. Link na descrição.